Salve galerinha. Então, vou jogar um CS ranqueado, né? Que é na verdade contra squad. Vou jogar com um squad aleatório, né? Porque dá pra chamar o Chupa aí. Se ele vier, tá bom. E aí eu tô fazendo um vídeo simples, né? Pra ver como está indo o jogo. E é isso. Vamos nessa. Que bagulho é louco. Ó, já cheguei com o time monstrão aqui. Vamos ver como vai ser. Dá um salve pra esses caras aí. Que o bagulho é louco. E é nóis, caralho. Vamos ver aí com a missão na quebrada. O bagulho é louco. Vamos pra cima dos caras monstruosidade. Os moleques falando aí. Ixi, os caras tá por onde? Levou, hein? O cara. Deitei um. Deitei, toma, fiote. Cê é louco aqui, é nóis, caralho. Uhul! Vamos de Thompson. O bagulho é louco. Animei, caralho. Vamos lá com os moleques. Bora. Fazer o mesmo esquema aqui. Esperando que os caras vier. Ó. Aquilo ali não dá pra colocar muito não, mas a gente tenta. O cara vai ficar por cima mesmo. Deitei um. Capim outro. Cê é louco. Capa monstro, caralho. Vai ver aqui, ó. Nem os moleques tá acreditando. Bora, caralho. Vamos, porra. Engari esses malucos. Já tem um moscando ali. Capa monstro, fi. Segura, caralho. Porra. Hoje tá embaçado, hein, fiote. Bora ver onde que os caras tá. Putz. Toma, cê é louco.
Só capa aqui, fi. Hihi. Vamos lá de novo. Comprar granada até umas horas aqui, fi. Só pra deixar os caras cegos. Bora, vamos tentar ganhar essa aqui invicto. Tem que saber a posição dos caras só. Ó, tem um lá na casa. Nossa, deitou desse jeito. Toma. Vamos, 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 vamos. Sai daqui, pô. Vamos lá nos caras. Cê é louco. Ele vai ter que pular. Ele vai ter que pular. Ganhamos. Tchau, fim, invicto. Aí, ó, primeiro vídeo pro canal. Tamo junto. Quem puder dar um salve, dá um like. Se inscreve no canal, dá um gostei, tá ligado? Deixa as notificações aí pra quando sair vídeo novo a gente tá junto aí. É nóis. Tamo junto.